Olá! O presidente do Tribunal Superior Eleitoral decidiu excluir a biometria das eleições municipais deste ano. Médicos indicaram maior risco de contaminação pelo coronavírus, porque o leitor biométrico não pode ser higienizado frequentemente, e também por conta do reconhecimento da digital, que é mais demorado e pode provocar aglomerações. Friburgo vai escolher o novo prefeito e os novos vereadores no dia 15 de novembro. E a prefeitura autorizou a retomada do turismo. A partir desta sexta-feira, hotéis e pousadas podem funcionar, seguindo a escala das bandeiras. E como estamos na amarela, o funcionamento é com 60% da capacidade. Outras informações durante a nossa programação. Até mais!